coisa legal. Um exemplo, um exemplo. Qual? O cheiro. Café foi. Isso é a gravação de um álbum. Bom, então vamos lá. Eu estou aqui agora. Estamos de volta. Estamos de volta. Você está certo disso? Vamos lá então. 2, 3 e já. Esse é mais um SublimaCast do Portal Sublimático. Aqui é o Marcelo Bocão falando. E aqui comigo está quem? Newton, do Portal Sublimático. E aí, tudo bem contigo? Acho que eu nunca falei assim. Eu sempre falo, olá, meu nome é Newton e este é o SublimaCast número 2. Então, se você não assistiu um, assista. Na descrição desse áudio aqui. E isso é um áudio. É muito importante que você entenda que isso é um áudio. É para você ouvir lavando a louça, correndo, fazendo qualquer outra coisa e assim acessar informações. E a informação que você vai acessar hoje no SublimaCast número 2 é... Vamos hoje tentar dar uma continuidade ao que a gente conversou. Começamos a falar no podcast SublimaCast número 1. Falamos o que é a sublimação. Agora nós vamos falar sobre a tinta sublimática. Então já para começar, vou trazer essa pergunta para você para elaborar um pouquinho, para explicar para a gente... O que é tinta sublimática? Como que funciona a tinta sublimática? Bom, no podcast anterior a gente viu que alguma coisa vira um gás e esse gás tinge as coisas. Essa coisa é a própria tinta sublimática. Então é uma tinta especial, uma tinta diferente de qualquer outra tinta. É uma tinta que no passado a sublimação vinha da pasta que você passava numa tela, acho que a gente comentou isso no podcast anterior, e depois ela evoluiu e virou um líquido que agora... passa para impressores e você pode imprimir isso. Então é uma tinta especial. Essa tinta, quando você aplica temperatura por um determinado tempo, vai virar um gás e aí você vai entender o podcast número 1, que essa tinta, ela vira um gás e tinge as peças. Legal. Ela tinge qualquer peça? Isso é o grande lance. Né? Quando a gente fala de tecido, a gente fala... Ela vai estampar tecido, cerâmica, alumínio, vidro, plástico. Porém, esses materiais existem alguma peculiaridade. São materiais específicos. Eu não posso comprar um estojo de cerâmica, um porta-joia, um copo de uísque, um pote de doce, um pote de biscoito. Eu não posso comprar esses materiais em lojas comuns e tentar estampar com essa tinta que vira um gás, que esse gás ele vai pegar no vidro. Não, ele vai pegar num tratamento que existe no vidro. Ele vai estampar um alumínio? Não, ele vai estampar no tratamento que tem nesse alumínio. Ele vai estampar a caneca que você comprou no supermercado? Não, ele vai estampar não a cerâmica ou a porcelana, ele vai estampar esse tratamento que existe. No caso do tecido, ele vai estampar o poliéster. Porque todos esses tratamentos em cerâmica, alumínio, vidro, eles têm base de poliéster, por assim resumir para compreender. Então a sublimação acontece, esse gás que tinge, ele tinge algo. E esse algo é o poliéster. Para ficar claro e fácil de entender. Não, legal, legal. Dando um passinho para frente, qual impressora que a gente vai utilizar para imprimir usando a tinta sublimática? Tá, vamos simplificar isso para quem está ouvindo. Uma marca é fácil de entender ou uma cabeça de impressão é mais fácil de entender? Vamos falar a marca que vai resumir. As impressoras Epson, por conta da estrutura, por conta da cabeça de impressão, da parte interna dela, ela é potencialmente uma impressora que pode se tornar uma impressora para sublimação. Por que pode se tornar uma impressora para sublimação? Porque a gente vai desdobrar isso. Então, que impressora você pode usar para colocar essa tinta líquida que vira um gás? A Epson. Que impressora você não pode usar para colocar essa tinta? HP. Por quê? Essa tinta vira um gás. A cabeça de impressão da Epson não transforma essa tinta num gás, porque ela é elétrica. Ela vai pulsar e vai bombear essa tinta para fora, de uma forma resumida. Legal. A HP, a cabeça é térmica. Então o gás, a tinta sublimática vai virar um gás dentro da cabeça de impressão. Perfeito, perfeito. Então ela não vai chegar a sair e ser impressa no papel. Não, legal.
E mais, a tinta sublimática, a impressora Epson, que eu vou comprar, ela já vem com tinta sublimática de fábrica? Legal. Não. A Epson, ela não tem impressoras A4 e A3 para sublimação. Então você vai pegar uma impressora com tinta original do mercado e vai inserir a tinta sublimática. Você vai usar a ferramenta, você vai usar a impressora, o sistema de impressão para imprimir. E por isso a Epson é indicada para trabalhar com tinta sublimática. É a ferramenta indicada para trabalhar com tinta sublimática. Mas ela não é de fábrica uma impressora para sublimação. A tinta sublimática é a base d'água. A tinta original é a base d'água. Então existe essa semelhança. Por isso eu posso usar a mesma ferramenta. Mas as tintas são completamente diferentes. Qual tinta que vem com a impressora Epson, então, original? E qual que é a real função dessa tinta, a original, no caso? A tinta original ela foi feita e desenvolvida para impressão no próprio drive da impressora, né? Quando você vai imprimir, você tem lá papel fotográfico, você tem lá papel comum. Uhum. Ela foi feita para imprimir isso. No drive dela tem uma lista do que ela foi feita especificamente para imprimir. E essa tinta, diferente da tinta sublimática, ela foi feita para grudar no papel. E a tinta sublimática, o oposto disso, para sair do papel. Legal. A tinta original que vem nas impressoras, em via de regra, sim, é a tinta corante. Não, legal. Uma questão bem interessante, a gente acaba vendo, né, alguns contatos que chegam até o portal de pessoas que compraram a sua impressora em uma loja qualquer, uma Calunga, um Extra, uma Magazine Luiza, e abasteceram, compraram uma tinta sublimática em um distribuidor, abasteceram, ou então elas não compraram, elas confundiram, enfim, elas estão com a impressora lá, ela está, faz a impressão, a tinta não sai do papel para o produto. Para que eu não fique perdendo um monte de caneca, um monte de tecido, aquela bagunça toda, como eu posso testar? Que teste eu posso fazer? Se agora eu estou em casa, se agora quem está ouvindo a gente pensar assim, caramba, eu estou imprimindo aqui e a tinta não sai do papel, não tinge. Como eu faço para testar a tinta? Tem algum método que eu posso fazer isso? Imagina a realidade que eu só tenho uma peça de canecas. Legal. É um produto caro para ficar perdendo, né? Sim. Eu vou perder 50, não. Eu preciso de uma forma prática e rápida de descobrir se minha tinta é sublimática ou não. O que eu poderia fazer? Legal. A ideia do podcast é ser o mais simples possível. Então, por isso que o Marcelo comentou logo no começo desse nosso bate-papo, que é a ideia para iniciante. Então, é muito importante que você ouça o podcast anterior. E lá, você aprendeu, se não aprendeu, para aqui agora e volta lá e assiste. Você aprendeu que a sublimação, essa tinta vira um gás a 200 graus, de 180 a 200 graus, e 40 segundos. Bom, e agora você sabe que existe uma tinta especial para isso. Então são duas informações que você tem. De 180 a 200 graus, 40 segundos e uma tinta especial. Aí você já tem a sublimação. Legal. Você tem uma prensa de canecas, você de alguma forma arrumou uma impressora e não tem certeza ou se pergunta, por que eu não consigo estampar a caneca? Bom, o que você vai fazer com essas informações que você já tem, que são básicas? Você vai pegar um cotonete, vai molhar dentro do reservatório da tinta, um cotonete, quatro cotonetes, um para cada cor, vai pegar uma folha de papel, seja trânsito sublimático ou não, e a gente vai conversar sobre isso daqui a pouco, você vai pegar esse cotonete, vai molhar no reservatório do preto, vai fazer um borrão preto na folha. Vai pegar outro cotonete limpo, vai molhar no magenta, vai riscar a folha, no ciano, riscar a folha, no amarelo, riscar a folha. Depois o que você vai fazer com isso? Você vai pegar seu ferro de passar roupa, vai colocar a temperatura mais alta, e você vai alcançar entre 180 e 200 graus, que lá você tem a possibilidade de materiais sintéticos. Você tem o algodão e tem o sintético. Isso é mais quente. Você vai colocar na opção do seu ferro de passar roupas o mais quente e vai pegar esse papel, vai pegar um tecido 100% poliéster e vai
pegar a sua folha, sonoplastia. Vai pegar a sua folha, vai colocar tecido embaixo, vai colocar, pega a tábua de passar roupa, faz em cima da cama, coloca o tecido 100% poliéster em cima do tecido, essa folha que você colocou a tinta com o cotonete, e sobre ela você vai segurar pressionando um pouquinho esse ferro de passar roupa. Não use o vapor, não precisa do vapor, só precisa da parte quente dele sem vapor. E você vai segurar ali por quanto tempo? 40 segundos, 50 segundos, 60 segundos no máximo. E você vai ter a passagem da tinta para o tecido se essa tinta for sublimática. Se essa tinta não for sublimática, nada vai acontecer. Ou no máximo, um leve amarelado assim, porque você reagiu com o pigmento de uma tinta comum, né, da tinta corante, e manchou o tecido. Mas é um leve amarelo e não as cores. Preto, magenta, ciano e amarelo. Não, legal. Adicionando uma informação, o porquê é interessante ficar atento a esse tipo de questão. Muitas vezes, algumas empresas, elas compram, né, a tinta, importam a tinta em galões de 20 litros e dentro da empresa elas fracionam em garrafinhas de 100ml. E aqui no portal nós já vimos acontecer de algumas empresas acabarem se confundindo dentro do seu sistema ali, abastecerem com uma outra tinta que não sublimática e vender como sublimática. Então, às vezes o que pode acontecer, até pior, né? Não vire as quatro erradas, vire apenas uma errada. O preto. Ou então o azul que vai atuar junto numa mistura com outras cores, o que vai bagunçar totalmente o seu sistema. Exato. Daí você pensar que se tem uma forma simples e rápida de você verificar a sua tinta e já eliminar o problema de cores, né? Sem avançar muito nisso agora. Mas o inimigo menos provável é a tinta errada. Então você já elimina logo de cara ela, né? Perfeito. Começou a surgir problemas, faz esse teste rapidinho ali com o seu ferro de passar mesmo. Se tiver a prensa plana, legal. Não tiver, cara, ferro de passar, já elimina a sua tinta dessas variações, dessas variantes aí, pra ir em frente. E você, aproveitando só um parênteses aqui, até avançando um pouquinho, e se você tem a prensa de caneca e a prensa plana, se você for fazer um teste pra caneca, você não precisa fazer na caneca, faça no tecido e vai ser praticamente o mesmo resultado que você vai ter na caneca. Legal, legal. Lembrando que o tecido, um metro linear de 100% poliéster, você vai pagar em torno de uns 10 reais. Só tem isso aí pra você fazer alguns testes de cores, né, antes de estampar a caneca mesmo. Já te economiza muitas canecas. E para facilitar, já que você que está começando fica às vezes perdido o que é poliéster e o que não é poliéster, todo vendedor de loja sabe o que é e o que não é poliéster. Sabe da composição dos tecidos. Uma, porque é lei. Todo tecido que entra no mercado, ele tem uma etiqueta. Não só as camisetas, mas as bobinas de tecido. Então tudo tem um nome ou composição, porque isso precisa ter por questões legais. Então é fácil você encontrar poliéster. E poliéster não é um tipo de tecido. Existem vários tipos de tecido com a composição que tem poliéster. Para fazer esse teste, por exemplo, você que está começando agora, se sentir perdido, pô, mas que poliéster que eu compro? Compra Oxford. Legal. Agora então vamos dar mais um passinho para frente agora. Falamos da tinta, vamos agora chegar no meio, né? A tinta já saiu da impressora. Como ela vai sair da impressora? Com o papel. Uhum. E a gente ouve falar do papel sublimático. O que tem de especial o papel sublimático? Legal, legal. Então a gente está fazendo um caminho, né? Do zero e vai chegar no mil. Então a gente está aqui no segundo podcast, onde a gente já evoluiu. E essa tinta agora, que é uma tinta especial, ela passou por dentro da cabeça de impressão que você viu que é elétrica e não térmica, de uma impressora Epson, e ela foi depositada num papel. Então ela foi impressa, você imprimiu com essa tinta sublimática. Por que existem papéis especiais? Porque existe papel especial para tudo nessa vida, né? Tudo que você for fazer. Vou fazer uma brincadeira aqui com você, né? Você pode usar até papel higiênico para sublimar. Você pode usar um papel comum, né, uma folha de sulfite no seu banheiro. Mas imagina só
Se você tiver um papel dedicado, lembra quando da nossa avó? Lembra daquele papel higiênico rosa? Você lembra daquilo? Pois é, olha a evolução que teve. Você lembra do papel rosa? É da mesma época da pasta de dente Colinos, que queimava tudo. Entende que a gente vai evoluindo. E o Brasil evoluiu muito, e o mundo inteiro evoluiu. Então nós temos mídias. Você tem papel fotográfico especial, brilhante, fosco. Então os papéis especiais, eles servem para quê? Para dar máxima performance, né? O papel que não é uma lixa para a gente usar no banheiro e o papel sublimático para você ter o maior resultado na hora de imprimir, de estampar, né? Porque o papel, na verdade, o que ele tem que fazer? Ele tem que levar essa tinta que está na impressora até a prensa com a máxima qualidade, porque esse papel é só um transporte, ele é um meio. Você vai usar esse papel uma única vez. Depois que você estampou com esse papel, ele é um descarte. Então o papel é só uma base para você fazer essa transferência. Pode usar papel comum? Pode. Não existe pode ou não pode. A questão é, o resultado final vai ficar bom? Não, não vai ficar bom. Então, os papéis especiais, eles servem para te dar os melhores resultados. Dá mais uma cutucadinha em você nesse assunto. Por que o papel sublimático vai me dar melhor resultado do que o papel comum? Perfeito. Não é gramatura, como muita gente acha que é. Uhum. Não está ligado à gramatura. Está ligado ao tratamento. Alguns papéis, eles têm esse tratamento na pasta, na celulose, na fabricação. Uhum. Muitos papéis sublimáticos, inclusive muito bons, eles possuem uma película, né, um tratamento em cima de um papel comum. Então é um papel comum que foi tratado. Tratado na frente e tratado muitas vezes atrás. Por quê? Na frente eu quero um tratamento que ajude a potencializar essa transferência, porque o papel vai absorver. Uhum. Então esse tratamento, ele gera uma certa absorção, mas para transferir e não para ficar embutido no papel. O tratamento, então, ele serve para o papel absorver o mínimo possível de tinta. Isso, porque essa absorção vai ficar no tratamento e não no papel. Como eu tenho uma película em cima da celulose, não é a celulose que vai absorver, porque a celulose não vai transferir legal. Então, qual que é a diferença entre um papel comum e um papel tratado? O tratamento. Sim. A tinta, ela vai ser absorvida no tratamento. E o tratamento foi feito para transferir a tinta. Então esse bloqueador, esse tratamento, impede que a celulose absorva. Uhum. Então, para que serve um papel sublimático tratado? Para transferir praticamente toda a tinta sublimática. Porque você não quer tinta no papel, você quer tinta no produto. Uhum. Então podemos assim dizer que o papel comum, ele foi feito para absorver a tinta e não soltar a tinta. Exato. O papel sublimático, a função dele é totalmente oposta. É ele não absorver tinta ou absorver o mínimo possível, porque ele é só um meio de a gente levar a estampa do computador para o produto. Exatamente. Não, legal, legal. Mas aí, Newton, eu estampei... Ah! Perdão. Eu falei sobre a frente tratada e o verso. Sim. Né? Se o papel comum foi feito para absorver e não soltar a tinta, quando eu coloco a tinta sublimática no papel comum, além de ter um resultado inferior, eu tenho o transpasse dessa tinta. Então a tinta às vezes vai sujar a sua prensa e vai carimbar outros produtos. Você fez uma camiseta, a tinta passou para o tecido, mas também passou para o outro lado. A tinta virou um gás e foi para todo lado. Foi para cima e para baixo. Foi para a camiseta e foi para a chapa. Legal. E aí vai virar uma lambuzeira. Então é importante. O papel tratado, ele é tratado dos dois lados. Um bloqueador no verso e um transferidor na frente. Não, legal. Aí eu vou fazer aquela provocação de sempre. Provocações. Né? Mas aí, Newton, eu testei com papel comum e testei com papel sublimático. Eu tive o mesmo resultado. Perfeito. Existem vídeos na internet ou artigos na internet fazendo esse teste, compartilhando através de imagem o resultado igual entre um transfer sublimático e um papel comum. E aí, esse artigo, esses vídeos, leva você, às vezes, a imaginar que o papel sublimático é igual ao papel comum. Isso é quase uma verdade. Mas pensa comigo,
Eu posso, com esse mesmo artigo, deduzir que o transfer sublimático utilizado ele é tão ruim que ele é igual a um papel comum. E por isso o mesmo resultado. Então não é que o papel comum é igual ao transfer sublimático. Pode ser que o transfer sublimático seja tão ruim quanto o papel comum. Porque aqui agora a gente desdobra, e é importante que você compreenda que existe papel higiênico bom e papel higiênico ruim. Legal. Muito bom. Bom, eu acho que para isso, para hoje... Vamos esticar mais um pouquinho, foi tão rápido. As questões mais pontuais que eu marquei aqui para te fazer, eu trouxe aqui. Posso falar do meu livro? Pode, fale do seu livro. Você me deixa falar do meu livro? Eu queria mostrar para você meu livro, mas isso é só um áudio, não dá para mostrar o meu livro. Entra no Instagram do portal. Pronto, entra no Instagram. No Instagram do portal. Recentemente eu lancei um livro. Esse livro me orgulha muito porque é um conteúdo que eu reuni ao longo de 16 anos. E eu consegui de uma forma tão simples quanto esse podcast e o podcast anterior... a sintetizar todas as informações que a gente anda conversando. E assim, eu vou ser bem sincero contigo que ele é baratinho. Ele custa R$ 39,90. R$ 49,90. É um livro bem baratinho e você vai avançar. A ideia desses podcasts é informações básicas. E olha só o nome desse livro. Primeiros Passos na Sublimação de Produto. É justamente para ti. Então eu acho que é cabível nessa nossa conversa aqui, franca, né? De pessoa para pessoa, eu inserir esse material, né, didático que se chama Primeiros Passos na Sublimação do Produto. Então, me permitam espaço no seu SublimaCast para inserir um jabá aqui, uma propaganda. Mas eu acho que não é uma propaganda. Eu acho que, assim, vamos chamar isso de, ao invés de livro, de manual. Eu acho que manual é um termo bacana para esse conteúdo. Sim, também é importante comentar que esse livro, esse guia, ele é você ganhar tempo. Okay. Onde você vai encontrar as informações numa ordem crescente, onde você vai ver desde a base do processo, onde ele começa a partir falando dos tipos de tinta mesmo, vai falar do tipo de papel, vai falar sobre impressão, vai abordar questões como perfil de cores, que a gente vai falar em próximos sublimacasts, ele vai passar sobre vai falar muito sobre impressora, vai falar muito sobre a prensa de canecas, a prensa de camisetas. Então ele vai passando ponto a ponto tudo isso, nessa ordem crescente de informação. E o interessante é que ele existe no livro uma solução de problemas, né? Sim. Os principais problemas e os mais comuns, e é o que deixa mais a galera arrancando os cabelos, você encontra uma tabela onde dizendo, esse problema ele é causado devido a isso e você arruma dessa forma. E se você que está ouvindo agora esse SublimaCast, se você adquirir o livro, eu vou escrever uma dedicatória especialmente para você. Então na primeira página do livro você vai ter uma dedicatória. Bacana? Beleza, então? Eu acho que é isso, cara. Nas suas anotações tem mais alguma coisa a comentar? Deixa eu rever aqui. Eu acho que é isso, acho que ficou bem claro, acho que foi um novo desafio. Eu acredito que esse aqui está com 23 minutos agora. Eu acho que a gente entregou a informação dentro de um prazo bacana. Eu acho que é um tempo legal. Eu acho que está tudo aqui e a gente conseguiu destrinchar papel e tinta. Legal. Eu acho que no próximo, então, a gente falaria... sobre impressora, provavelmente. Impressora. Mas você que está ouvindo, você que está assistindo no YouTube também, deixe aí nos comentários... Ficou compreensível a informação? Faltou alguma coisa? O que a gente pode adicionar? O que a gente pode tirar? Vai deixando nos comentários aí, vai passando esse feedback pra gente. Surgiram novos temas também, a gente vai avançar nesses primeiros com uma ideia de falar sobre as bases. Isso. Mas logo menos a gente vai começar a entrar em outros conteúdos um pouquinho mais avançados também, para começar a atender uma outra demanda das pessoas que já estão ali com a mão na massa. Mas a gente quer esse feedback, quer coletar essa informação, se está legal, o que a gente pode melhorar e vamos descer a lenha. Fiz a propaganda do livro, mas agora eu quero fazer agradecimentos também. Foi muito bacana ver o feedback da galera do conteúdo passado, do SublimaCast passado. Fiquei muito feliz de ler os comentários e saber que alguns detalhes simplesmente do papel seco antes de transferir, já foi uma informação importante para muita gente. Sim, sim. Então, obrigado, agradeço de coração por esse feedback.
A gente tem começado agora a desenvolver esse conteúdo em áudio. Para mim é um desafio, como você já sabe. Eu acho que eu evoluí do primeiro para o segundo, pelo menos eu sinto que isso melhorou bastante. Então eu espero que no terceiro, no quarto, seja ainda melhor e que você possa acessar todo esse conteúdo com mais rapidez, com mais facilidade e olhar para a sublimação de uma forma diferente. Eu vejo os conteúdos hoje um pouco avançados e eu vejo muita gente que está começando agora na deficiência desse conteúdo básico. Então a ideia do SublimaCast é fazer esse alicerce todo. Então eu fico por aqui e agradeço de coração. Beleza? Sucesso e até mais. Até o próximo SublimaCast. 3. A volta dos que não foram. Sobre impressora. Sucesso, um grande abraço e até mais. I can fall taken. Muito bem. Parabéns. Eu acho que ficou muito bom. Eu gostei. Ficou mais bate-bola. Então, é isso. Esse é o meu... Você prefere assim? Eu prefiro essa progressão. Eu trazer mais perguntas. O outro você falou, eu deixei você falar mais e não interrompi menos. Nesse você deu respostas mais curtas e nas suas brechas eu encaixei mais perguntas. Você achou nesse formato mais interessante? O que, que você achou? Eu achei que é mais dinâmico e é mais assim... Apesar de você estar gravando ainda, essa parte não vai pro ar. A minha ideia é realmente tentar fazer o papel do mais leigo possível também. Ah, perfeito. Pra trazer a pergunta mais simples também. Não, você tem que se despir do Marcelo. Você se despir do Marcelo, eu falo de outro jeito. Você viu quando você levantou as questões, eu já falei coisa que acho que eu nunca falei. E a ideia também é isso. Não te interromper, entendeu? Tá. Foi só encaixando nas lacunas que você foi deixando. Na hora que você concluiu, aí eu trouxe uma pergunta. Ah, eu acho que... Ou então, algo que eu achei que ficou um pouco complicado, eu reintroduzi o negócio do folha do papel. Uhum. Um absorve tinta, não absorve. O tratamento, acho que faltava mais isso. Perfeito, acho que é isso. Aí trazer essa pergunta, meu, assim, pra falar... Acho que se você faz o papel, quando o cara estiver ouvindo, fala assim, puta, é exatamente isso que eu ia perguntar, eu acho que é legal. Não, legal. E assim, ser muito... Acho que nesse modelo também do básico. Uhum. Pegou papel e tinta, mas assim, a coisa mais simples do papel e tinta, porque veio do gás e veio aqui... Tipo assim, o cara na hora que falou do... Quando eu me ouvi falando, eu falei, pô, perfeito. Já falamos de 180, 200 graus lá... É o gás, agora tem a tinta, tem o papel, o cara já pode testar. Sim. O cotonete e tal, e o ferro de passar roupa. Onde é que eu vou ter o negócio? Pô, ferro de passar roupa, todo mundo tem gás. Sim, porra. Não, legal, eu acho que é isso. É um negócio que fode o cara pra cacete, mano. Fode muito. Agora estamos fora do ar. Será? Eu tô editando esse negócio. Será que eu tirei do ar isso? Fechou? Tá. Eu acho que eu ouvi. Tá bem, gente. Tudo bem.